O procurador Anselmo Lopes, do Ministério Público Federal em Brasília, apresentou uma ação civil pública para que a Caixa indenize a FUNCEF em 5 bilhões de reais. O valor é equivalente ao prejuízo provocado ao fundo de pensão dos servidores do banco em investimentos ilícitos feitos durante a gestão petista. É a primeira ação do gênero desde que a Operação Greenfield descortinou os esquemas de corrupção envolvendo a aplicação de recursos dos fundos de pensão. Na peça, Anselmo aponta a Caixa como culpada pela má escolha dos gestores que, segundo ele, atendiam a interesses de grupos políticos dominantes. O objetivo do MPF é que os 5 bilhões cobrados sirvam para o abatimento de contribuições extraordinárias que estão sendo cobradas pela FUNCEF dos aposentados e participantes ativos, principais vítimas dos delitos praticados. O procurador ainda pediu urgência na apreciação do caso, em razão da avançada idade de muitas das vítimas do esquema, que poderão falecer sem poder ver a reparação dos danos sofridos durante a gestão petista. A gente comenta na sequência, lembrando que estamos aqui no aguardo da live do presidente Jair Bolsonaro. Começa daqui a pouquinho, vamos acompanhar na íntegra. Queremos ouvi-lo então, Zé. Antes disso, em um minutinho, que achou dessa iniciativa do Ministério Público tentando reaver os prejuízos ocorridos na Caixa durante as gestões do PT, Zé? Perfeito, é, é perfeito. Eu acompanhei a CPI dos fundos de pensão na Câmara. O que eu vi ali é de cair o queixo. Os aposentados chegaram na hora de aposentar e não tinham dinheiro. Esses aposentados e os que estão trabalhando estão pagando em dobro para sustentar o fundo. Isso porque, no governo do PT, o nome disso é roubo, né? O que eu acho errado, Vitor, e legalmente isso não é possível, mas eu acho que deveria... É ir atrás do CPF, de quem estava na direção da Caixa, dos políticos que estavam indicados e dirigindo a Caixa. Eles é que deveriam pagar, a família deles é que deveriam pagar, e não o, o, é, é, a União, não a Caixa Econômica Federal. Não é só a Caixa. É assim na, na, no Banco do Brasil, é assim no, nos Correios, é assim na Petrobras. Todos os fundos de pensão, isso está no relatório final da CPI. Do, dos fundos de pensão, todos os fundos de pensão foram saqueados e agora aposentados pagam contribuições e os que estão trabalhando pagam para pagar esse roubo, para suprir esse, esse roubo. Então, repito, deve entrar no CPF dessas pessoas.